de bônus. Graças a ponta, com ponta grande. Abraço, meu amigo Júlio Moura. Curtir o programa aí de menor. Meu parceiro, salvando o vídeo. Vocês são fera. Grande abraço, é duro pro coração também de Araxá, sem dúvida aqui. Na verdade, pra ficar o time de Thiago Augusto. Tenente K, grande abraço. Pablo, rapaziada, do Bom Bombeiro da cidade de Araxá. Um abraço, galera, tamo junto, tirando o esporte. Curiosidade, bateu o papo com o Edivaldo Marques, presidente da Liga do Esporte. Que traz, sem dúvida, em destaque no programa de esportivo. Um jogo festa, né? Um jogo pra fechar o ano 2019. Ao vivo, aqui na TV Araxá. Tamo junto, vamos virar agora, trazer fala da Liga de volta, Marcos. Giro esportivo dessa sexta-feira, ao lado do presidente da Liga Araxense do Esporte, Edivaldo Márcio. E a bola rola. Domingo. Bom dia a você, Rangel, e todos os ouvintes e seus internautas. Domingo a bola rola. 9 horas no Fausto Alvim, seleção da Lali, contra o Clube Atlético Beirabense, Clube Atlético Abadia, bicampeão amador da cidade. Um grande jogo de futebol, onde que as pessoas que forem até o estádio Fausto Alvim vai poder estar vendo ali uma rivalidade que já existe no futebol profissional, né, que é o Araxá e Uberaba, e eu tenho certeza que não vai ser diferente do futebol amador. Na hora que a bola rolar, ninguém vai querer ser derrotado no Fausto Alvim. E sem dúvida uma programação também depois do jogo também, que é uma confraternização entre todos, né? Sim, vamos fazer uma confraternização, né, fazer a entrega do troféu, as camisas, que inclusive está aqui uma das camisas personalizadas que vai ser entregue lá para os homenageados da Liga aqui, ó. Essa camisa aqui até é a camisa do craque do campeonato, né? O dono da bola do campeonato, que é o Thiago Vila, né? Então, após o jogo lá, vamos estar fazendo esse evento, vai ser almoço para os pessoal liberar, essa confraternização, e entregar a premiação, que é o troféu, e as camisas aos homenageados aí, os cores comidos aí, para receber esse troféu lá de 2019. Tem uma confraternização também, tem uma mosca puxada também, não ouvi falar isso aí, que isso é bom, né? Tem que fazer um almocinho pra tudo, né? Ainda mais que o pessoal vem de Uberaba, tem que tratar bem, né, Angel? Tratar bem também esse pessoal também que o ano inteiro aí representou o nosso futebol amador aqui pelas equipes e conseguiram aí chegar à seleção da Liga. Então, né, esse pessoal realmente eles merecem aí tudo de melhor, então a gente vai estar fazendo esse almoço lá, servindo Liga. Especial da melhor forma, é coisa simples, né? Porque a Liga também não tem condições para poder bancar esse evento, é um evento todo bancado por patrocinadores, por colaboradores, e o pessoal que confiou nesse trabalho e acabou patrocinando esse evento aí, mas vai ser uma coisa feita de bom coração, então acho que no final vai sair todos lá satisfeitos. Eu acho que o futebol amador na cidade já precisa de patrocínio, de mais empresas, de mais pessoas que possam ajudar o futebol amador, os clubes do futebol amador, com certeza. Eu sei que tem vários clubes que são patrocinados por alguns patrocinadores, mas eu acho que falta mais aquele pouquinho mais de incentivo, vocês vão para o futebol amador, já que vocês conseguiram, em 2019, resgatar esse futebol amador que foi esquecido em anos passados, em 2018. E sem dúvida, falta um pouquinho mais de apoio, sem dúvida, o comércio das empresas. Eu sei que é um momento difícil do país, mas é uma coisinha para todo mundo, futebol amador. É realmente, esse apoio aí dos empresários locais aí é muito importante. Mas o que acontece? Quando vem falando muito, trabalhando com o pessoal e tanto os colaboradores como os presidentes de clube da Liga, é o seguinte, quando passar a valorizar a instituição, a Liga não é minha, ela não é sua, a Liga é da cidade. Quando valorizar a instituição e fazer com que a instituição cresça, todos crescem juntos. Então, se o evento cresce, automaticamente a procura para o patrocínio ela aumenta. Quando é algo atrativo, não precisa ser atrás. As pessoas vêm atrás de você para poder estar divulgando a sua marca. Concordo com você. Então, já aproveitando, já que nós temos aí um campeonato a vir em 2020, né? Se Deus quiser, vai ser aquele grande sucesso que foi em 2019, na sua gestão, sua primeira gestão, na frente do presidente da Liga. É onde eu falo, no futuro próximo já, você tem mais 4 anos de mandato, será que você consegue fazer uma instituição como a Liga para não depender tanto do poder público, ter uma renda extra, tipo Liga de Patos, Liga de Patrocínio, própria Liga de Uberaba, você conseguir movimentar o site da Liga? É essa a pretensão sua? Sim. Hoje é tudo dito para isso aí. É informação, já que a informação na Liga ela chega primeiro. Aí daqui a gente pulveriza, como tem sempre sido feito, né? O pessoal já está nos grupos da Liga e você mesmo está no grupo, a gente passa a informação. Então, a Liga ela tem uma ferramenta forte na mão, que é a informação, porque
quando um clube vem, chega a oficializar alguma coisa, que a primeira a ficar sabendo oficialmente é a Liga. Então a Liga também tem que saber globalizar isso aí e passar para os parceiros, igual sempre está sendo passado. Eu acho importante no site aqui informatizar a Liga, né? Passar a registrar, colocar todos os clubes no site, todos os atletas, que vai ficar até mais fácil a transferência. Você vai pegar um atleta tal, vai no site, ele já está passado, ele já está transferido para outro lugar, então você já consegue detectar todos os atletas e aonde ele está lotado, aonde ele está inscrito naquela equipe. E assim, a gente sempre fala o que é bom, a gente falar, né? Ah, o site de fulano é bom, o site de fulano é bom. O site da Liga de Patos, da LPD, ela tem, sem dúvida, os parceiros, né? As empresas que patrocinam o site, que ajudam o site, a movimentação, já que todo mundo que quiser entrar para ver aquela notícia vai ver pelo site da Liga. Então eu acho isso interessante, o parceiro ajudar, sem dúvida, entrar nesse projeto seu da Liga Alexandre do Esporte. E acontece o quê? Lá você tem os campeonatos sequenciais, Liga de Patos, aí vem, campeonato DB Dux, Patos Minas. Então, assim, ele é o patrocinador master daquele campeonato. E sem dúvida, acho que seria uma ideia legal. Você é campeonato amador, empresa tal, deve patrocinar um patrocinador master, por exemplo, ou vários, para vários campeonatos. Você tem o Mirim, você tem o Infantil, tem o Juvenil, tem o Amador. Entendeu? Acho que talvez seria uma formulação legal. Sim, sim. Se você consegue fazer o que você falou aí, uma divulgação, e a pessoa vê um retorno nessa divulgação, porque eu creio que a instituição liga para o futebol amador, tanto o amador como o ruralão, porque o ruralão, ele acaba passando pela liga, porque os colaboradores, ele passa por aqui, porque a arbitragem é daqui, o representante é daqui. Julgamento. Que, assim, o esporte amador, ele passa pela liga. Então, a Liga também e os seus filiados têm que saber fazer, valorizar a Liga, entendeu? Porque você vai fazer uma competição, passa a competição pela Liga. Pega a Liga de parceira, e como foi feito agora, o Ronan Ferreira da Costa está começando aí. Até a própria reunião do Ronan Ferreira da Costa foi feita aqui na Liga, entendeu? Então, é importante valorizar a instituição a qual você está filiado, porque se a instituição cresce, todos crescem. Esse é o pensamento que a gente tem passado para todos aí. Tudo bem, mas aí você está pedindo o apoio do clube amador, mas assim, eu falei da iniciativa privada. Vamos lá. Vamos lá. CBMM, pois é, então, Vale, Mosaic, assim, patrocínio do Campeonato Amador da CBMM, Campeonato Amador CBMM 2021, 2020. Isso que eu estou explicando. Você assim. Entra num tema, assim, tipo, se você é repórter. Vocês começam a captar as coisas, entendeu? Eu já estou com 10 dias que eu estou trabalhando no projeto da Lei do Incentivo ao Esporte, que está para ser liberado para a Liga. Com documentações, eu já tive acesso agora a um plano de trabalho. Esse projeto não é da minha gestão, tá? Esse é um projeto que já foi feito aí, ele já está com 2, 3 anos aí, é da gestão Vanderlei, mas que nós vamos executar. Sendo liberado, a gente vai executar. Eu estava olhando, assim, cada um tem uma visão das coisas. Um projeto daquele, da Lei do Incentivo do Esporte, mais enxuto, eu botei agora R$600 mil na conta da Liga, acho que anual aí, um projeto aí de R$150, R$200 mil, a gente vai deixar de depender da prefeitura. Você falou aí, uma instituição, e vai poder ter o quê? Planejamento. O que é planejamento? Nós vamos fazer março, campeonato fulano de tal, maio fulano de tal, junho fulano de tal, mais e tal, porque hoje nós não conseguimos ver. Porque enquanto você não aprova o convênio da prefeitura, você não tem planejamento. Eu tenho intenção de começar um plano amador em junho, mas não depende só de mim. Entendeu? Mas quando nós tivermos esses projetos da Lei do Incentivo ao Esporte, em juntinho, arrumadinho, mais fácil e com menos dinheiro envolvido, com a documentação da Liga toda arrumada, que nós pegar o jeito de fazer, eu tô vendo, assim, você acabou puxando. É o norte. Você acabou puxando algo, que eles vêm puxando aí, eu já fui ontem, falei ontem com seus companheiros, eles tentaram puxar. Você acabou chegando lá, vocês vão puxando aqui ali, mas é algo que tem que ser trabalhado aqui nos bastidores, nas entrelinhas, é devagar, não é fácil. Um mês só de Liga. Não tem, ninguém é salvador da pátria, ninguém é melhor que ninguém. Nós estamos aqui para poder trazer novas ideias, fazer o meu trabalho, mas não tem milagre. Mas eu já estou
vislumbrando para frente essa situação desses projetos aí, eu tô vendo com bons olhos. Entendeu? Se eu achar o fio do novelo, eu saio lá na frente. A gente torce, né? Porque a gente vê sempre o fortalecimento do futebol amador, da seleção de Araxá, nas várias categorias. Acho que estamos em um bom caminho, foi muito bom a gestão sua, ao lado, sem dúvida, do Evaldo, foi legal, foi bastante proveitoso, te deu experiência também para você comandar. E hoje você comanda praticamente, né, junto com seus parceiros também do lado de cá também, né? Acho que isso que é importante. O Nilson, o bom, é o melhor ainda que fica. É o útil ao agradável, né? É o útil que se tem dinheiro na liga para se fazer as competições e o agradável é fazer as competições. Você vê uma criança ali, igual nós vimos aí, o pré-mirim, mirim, o pai, a mãe, vai envolver no futebol, com a certeza, família. Excelente. Entendeu? Aquilo é algo que deixa a gente feliz, né? Ver as famílias do campo de futebol de novo é algo que nos deixa feliz, porque o esporte ele é salutar, né? O esporte não tem como, o esporte ele faz parte da cidade, ele faz parte da vida das pessoas que vivem na cidade, né? Com certeza, a gente tem aquele amor, né, pelo futebol amador, eu que disputei, você também. É gostoso, né, cara, o envolvimento dessas crianças, acho que tá indo pro caminho certo. Se você tirar ela daquele caminho, talvez vai pro caminho errado. Então a importância de vários campeonatos, mirim, pré-mirim, infantil, juvenil, amador, e sem dúvida, fortalece muito mais. A importância de se fazer as grandes parcerias, né? Como você falou, nada impede a gente poder estar indo lá na CBMM, no Rio Branco, Petróleo, nas grandes empresas aí, eu tenho certeza que... Na boa, já investe muito. São pessoas que vendo que o trabalho é sério, vão estar agregando, vão estar aí ajudando, participando do trabalho. E a intenção sempre é o quê? É melhorar. É, o que a gente está fazendo aqui agora é um trabalho de transição, né, Angel? Que é a documentação da liga, é tirar do nome do Vanderlei, que está passando com o meu nome. É um trabalho que requer financeiro. A gente está tendo aí algumas dificuldades, mas estão passando por cima delas, estão conseguindo sanar uma conta aqui, outra ali, pagar um parceiro aqui, outra ali, ajeitando tudo. E com a documentação pronta, aí eu posso voltar a focar nas coisas do futebol amador. Para fechar, camisa em foco aí com os patrocinadores, a galera que tá apoiando, sem dúvida, agradecer a liga, né? Mostra a camisa pra galera, por cada patrocinador, mostra isso aí, rapaziada. A camisa tá aqui, essa foi patrocinada pela World Sports, banda do Dudu, né? Marcelo Alves, Joel Som. Temos aí o pessoal que está apoiando o evento lá, o almoço e a entrega desses troféus, que é o Caboclo Faminto, Vitor do Turismo, Oficina da Imagem. A gente não pode até esquecer algum ou outro aqui, porque é muita coisa boa que a gente está anotando, né? A experiência, começar a anotar esses parceiros ali. Então, o Marcelo Autopeças, que eu já falei, esse pessoal está todo ajudando a gente aí, agradecer a todos, né? Tem contribuído e tem sido parceiro aí nesse evento, porque não é fácil. A gente, até na fase atual que vivo o comércio, as coisas do comércio, a gente conseguir parceiros aí e conseguir fazer esse evento, tem sido muito agradável para a gente da Liga. Obrigado pela entrevista aqui no Giro Esportivo. Tá aí saindo o presidente da Liga Argentina Esporte. E a bola não para. Domingão tem bola rolando no Fausto Alvim também. É isso aí, agradecer você, Angel, e o apoio que você tem dado aí pro evento. Vocês vão estar lá cobrindo esse evento aí. Vocês que são incansáveis, né? Vai estar lá no sábado. Dá um amor, né? Cara, tá na veia, né? É, quando é domingo de novo lá, tem que gostar. Tem que gostar. É, só quem... Acho que todo segmento. Uma pessoa gosta de pedalar, o outro gosta de futebol, o outro é de corrida. Cada um alguma coisa. Nós estamos envolvidos pro esporte, né? Pro futebol. A gente gosta disso, a vida da gente é isso. Então não tem como fugir disso aí. E até domingo lá e convidar a todos para estar presente lá, que vai vir um grande jogo de futebol. Tá aí no Giro Esportivo, presidente da Liga Araxá do Esporte, Edvaldo Márcio.